nous sommes à toi, à tes paroles, il n'y a jamais. Si ta ruine a promessa, l'universo, pour applaudir, et au seu commando, o sol não dá. Thank you.
para salvar o seu povo dos seus pecados. Yeah.
aconteceu que, ausentando-se deles os anjos para o céu, disseram os pastores uns para os outros: Oh,
realmente tomado o seu lugar na história de todos os tempos. Você consegue imaginar a fé de José, o carpinteiro, permitido em ser seu marido? Nos meses que seguiram o anúncio do anjo, sendo um homem justo e como ele era também envolvido nos mistérios do céu, se ele foi questionado ou se queixou, nós nunca saberemos. O que sabemos é que, apesar de tudo estranho, José apenas confiou no plano de Deus. Sendo cego, não vi.
No princípio Deus criou o céu e a terra. E a terra era sem forma e vazia. E as trevas estavam sobre a face do abismo. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E Deus disse: haja luz. E houve luz. Na plenitude do tempo, Deus, tanto ao mundo que não sentiam até as trevas como esperança.
verso da Bíblia diz que a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a terra. Você pode não acreditar que exista um mundo espiritual. E aliás, esse é um dos maiores truques, uma das maiores artimanhas de Satanás. É convencer o homem que não existe mundo espiritual, que não exista um outro mundo. Você pode até crer nisso, mas esse mundo não vai deixar de existir por causa da sua crença. Ele está aí. E diz que esse mundo de trevas, por duas vezes, tomou conta dessa terra. Por duas vezes as trevas tomaram conta dessa terra. A primeira foi no livro de Gênesis. A terra era sem forma e vazia, e trevas cobriam. Mas veio uma palavra poderosa que disse: haja luz. Haja luz. E as trevas que cobriam não tiveram poder, não conseguiram segurar. E a luz irrompeu e se fez luz nessa terra. O outro momento que as trevas dominaram esse mundo foi quando Cristo Jesus, no madeiro, foi entregue. E diz a palavra de Deus que naquele momento, as trevas tomaram conta da terra. Mas de novo veio uma voz poderosa que disse: ressuscita. E mais uma vez as trevas foram humilhadas, dilaceradas, arruinadas. E o poder de Deus surgiu. E quem era cativo foi liberto. Quem estava perdido encontrou um caminho. Quem não tinha esperança passou a ter esperança. O que é isso? É Natal. Isso é Natal. Um povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. E essa luz caiu sobre os que viviam na terra e raiou por cima da sombra da morte. Isaías capítulo 9. Cada pessoa aqui que apresentou essa cantata tem uma história de libertação. Eu tenho uma história de libertação. Um dia as trevas dominaram minha vida. Aqueles que nasceram no lar cristão, um dia também foram dominados pelas trevas. Mas veio uma palavra do Senhor. E essa é a segunda afirmação do nosso Mestre, que está escrita lá no Evangelho de São João. Eu sou a luz do mundo, e aquele que me segue jamais viverá nas trevas, mas verá no meu reino de luz. Essa cantata, haja luz, é o anúncio do Evangelho para que aconteça a luz na sua vida. Não deixe que as trevas te seguem. Se renda à luz do Evangelho. Natal é se render essa luz que nos guia, que transforma a nossa vida, que muda a nossa história. O Evangelho da graça quer raiar na sua casa, na sua vida. Largue a mão do controle remoto da sua vida. Pare de controlar a sua vida e se renda à luz de Cristo. O mundo que estava em trevas viu uma grande, uma poderosa luz. Eu quero orar por você. Tudo aqui que foi apresentado tem um único intuito. É rogar a Deus para que essa luz poderosa que libertou a vida de cada um aqui, que libertou a vida de muitos aqui, que essa luz poderosa também liberte a sua vida. Transforme a sua casa. Eu quero te falar que ela tem poder.
São mais de 2000 anos de história. Reis se renderam diante dessa luz. Pessoas simples e pessoas cultas, ricos e pobres. São 2000 anos. Como pode uma história continuar tendo sentido? Sabe por que ela continua? Porque isso não é história, é poder de Deus. E ele continua se repetindo, e essa luz continua iluminando, ela continua brilhando, e ela continua brilhando, e ela tem poder para trazer a luz perfeita para a sua vida. Então quero orar por você, quero orar com você nesse momento. Quero pedir que você abaixe a sua cabeça. Quero pedir àqueles que são cristãos, que oram, que intercedam, que peçam para que agora, nesse momento, a luz que um dia surgiu lá no livro de Gênesis, com a palavra do Senhor, e as trevas cobriam a face da terra, mas veio uma ordem do Senhor, uma ordem do próprio Deus que disse, haja luz, e naquele momento a luz surgiu, naquele momento a luz surgiu. O Senhor Jesus chega e diz, eu sou a luz do mundo, quem me segue jamais andará nas trevas, mas viverá e caminhará por minha luz. Nesse momento eu quero desafiar você, eu quero te desafiar, para que essa luz do Evangelho da Graça venha irradiar a sua vida, que você abra o seu coração, que você abra a sua mente, que você abra a sua vida e essa luz venha entrar, essa luz venha mudar. Natal é isso, é a luz do Evangelho em nós, a luz que muda, a luz que refaz a história, a luz que conserta, a luz que faz daquele pai que abandona os filhos voltar e amar de novo, do cônjuge que não ama voltar e amar de novo, daquele que está perdido, daquele que é prepotente, voltar humilhado, se render diante dessa luz. Eu quero orar por você, quero orar com você. Então, nesse momento, se você deseja que essa luz entre na sua vida, que o Evangelho da Graça venha trazer luz, venha trazer essa luz poderosa, venha trazer Jesus de Nazaré, se você deseja isso, no seu lugar, levante uma de suas mãos. Pode levantar no seu lugar. Amém. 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 Pode levantar, levanta alto. A luz está aqui. Não tenha vergonha, não. Porque essa luz vai mudar sua vida, eu creio. Não tenha vergonha, levante mesmo e diga, eu quero essa luz. Eu quero essa luz, eu preciso dessa luz. Fique de pé no seu lugar, fala, eu quero essa luz. Eu quero essa luz. Fique de pé, assuma isso. Essa luz tem poder para mudar sua vida. Amém. Na galeria, alguém? Eu estou vendo lá. Amém. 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 Isso. Fique de pé mesmo. No seu lugar. Essa luz mudou a minha vida. Amém. Há uma jovem ali. Amém. Pode ficar de pé no seu lugar. Levante a sua mão. Fique de pé. Eu quero olhar para você. Eu quero orar com você. A igreja está intercedendo por você. Cristo está aqui. Ele é a luz do mundo. E Ele quer ser a luz da sua vida. Levante uma de suas mãos. Amém. Amém. Nós vamos orar. Deus, a tua luz vai brilhar para todo sempre. Amém. Deus, ninguém pode apagar. Ninguém pode apagar. Porque o Senhor é a fonte que alimenta essa luz. Ó Deus, o Senhor é uma fonte inesgotável. E o Senhor mais uma vez mostrou o poder dessa luz. Mostrou que ela é poderosa para transformar vidas. Deus, não é convencimento humano, é poder da luz de Cristo. Porque a tua palavra diz, o povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. E essa luz foi poderosa para mudar a história de muitos. Ó Deus, essa luz é poderosa para mudar a história de muitos. E essa luz vai ser eternamente poderosa para continuar a mudar a história de muitos. E eu creio, ó Deus, que todos esses que assumiram esse compromisso aqui terão sim, ó Deus, as suas vidas iluminadas para todos, Senhor. Então, Deus, que o Senhor seja a luz eterna deles.
para todos sempre. Amém. E amém. Nós vamos entoar mais uma música. Vamos dar o topo para voltar. Nós vamos entoar. Nesse momento você vai orar, vai louvar a Deus. Ao término do culto, eu vou pedir o Douglas e o Juliano, que é o presidente do coro, para estarem lá à porta, recebendo os cumprimentos dos nossos irmãos. Que Deus te abençoe. Que haja luz na sua vida, na sua casa, no seu trabalho, com os seus, onde quer que você esteja. Você reflita essa luz. Amém.